O som da letra O. Era uma vez uma ovelha chamada Olívia, que morava em uma fazenda no topo de uma colina verdejante. Olívia era conhecida por sua coragem e todos os animais da fazenda a admiravam. Um dia, Olívia ouviu um som estranho vindo da floresta próxima. Era um som que ela nunca tinha ouvido antes. Um som gutural com uma vibração forte. Intrigada, Olivia decidiu investigar. Ela caminhou com passos firmes em direção à floresta, com seus amigos animais seguindo de perto atrás dela. Quando chegou ao topo da colina, Olivia viu um enorme urso marrom rugindo, arrancando árvores do chão. Sem hesitar, Olivia deu um passo à frente e gritou: "Oh!" com todas as suas forças. O som alto e poderoso da letra O ecoou pela floresta e o urso ficou paralisado de medo. Olivia aproveitou a oportunidade e liderou seus amigos animais para todos juntos gritarem e assustarem o urso. E eles conseguiram. Desde aquele dia, o som da letra O se tornou um símbolo de coragem e excelência para todos os animais da fazenda. E Olivia continua a liderar seus amigos em aventuras emocionantes, sempre pronta para enfrentar qualquer desafio com seu corajoso grito. Agora é a sua vez. Vamos fazer juntos os sons da letra O? 3, 2, 1. O, O, ON. E fim.